Bem, pessoal, nós vamos então fazer a retap da nossa A3 e eu dividi ela em três etapas, cada etapa com 10 questões. Nós vamos então às 10 primeiras questões. O que é streaming? Streaming é a tecnologia de transmissão de dados pela internet, principalmente áudio e vídeo, sem a necessidade de baixar o conteúdo. O arquivo, que pode ser um vídeo ou uma música, é acessado pelo usuário online. O detentor do conteúdo transmite a música ou filme pela internet. E esse material não ocupa espaço no computador ou no celular. Algumas plataformas oferecem o download de faixas apenas para assinantes. Prosseguindo. Em um aplicativo de troca de mensagens pela internet, Pedro criou um grupo há exatos 30 dias. A finalidade desse grupo é que seus 251 integrantes, dentre eles Pedro, troque informações sobre a programação de streaming Star, a qual todos assistem. Então, a primeira questão. Em uma determinada segunda-feira, Pedro fez a seguinte pergunta aos outros participantes do grupo: quantos integrantes do grupo, excluindo Pedro, isso aqui é importante, ó, excluindo Pedro, né, assistiram apenas às séries nacionais durante o fim de semana? Ao final do dia, Pedro verificou que 50 participantes do grupo não responderam, 60 participantes do grupo não assistiram a nenhuma série, 120 participantes assistiram a séries estrangeiras e 20 participantes assistiram a séries estrangeiras e a séries nacionais. A partir dessas informações e do texto 1, pode-se afirmar que a correta resposta à pergunta é. Então, nós temos aqui dois conjuntos praticamente envolvidos nesse problema. Vamos fazer aqui o diagrama de Venn. Então, veja bem. Esse aqui. Então, são dois conjuntos. Vamos fazer o outro aqui. Tá? Aqui é o nosso universo. Veja bem, então, são aqueles que assistiram a séries estrangeiras e séries nacionais. Então, aqui estão as séries estrangeiras e aqui séries nacionais. Tá? Muito bem. Então, nós vamos começar aqui, ó, pela interseção. Olha aqui, ó. 20 participantes assistiram a séries estrangeiras e séries nacionais. Então, eles estão aqui na interseção aqui, ó. Esses 20. Tá? Assistiram a séries estrangeiras e séries nacionais. Agora, 120 participantes assistiram a séries estrangeiras, né? Bom, 120, mas eu já tenho 20 aqui, ó, que assistiram. Portanto, tenho mais 100 aqui. Deixa eu aumentar aqui. Então, aqui. Mais 100. Então, 100 assistiram somente séries estrangeiras. Diz que 60 participantes do grupo não assistiram a nenhuma série. Tá? Então, 60 estão aqui fora. Não assistiram a nenhuma. E 50 participantes do grupo não responderam. Muito bem, a pergunta é: a partir dessas informações e do texto 1, né? O texto 1 informa que são, ao todo, olha lá, ó, 251 integrantes, dentre eles Pedro, né? Mas Pedro é que fez a pergunta. E que manda a gente excluir Pedro, tá? Então, a pergunta é, posso afirmar? Ele quer saber qual foi a pergunta. Quantos integrantes do grupo, excluindo Pedro, assistiram apenas séries nacionais? Então, nós não sabemos, é X. Assistiram apenas séries nacionais. Veja bem, quando eu faço essa soma aqui, ó, 100 mais 20, tá? 100 mais 20, mais x, mais esses 60, mais esses 50 aqui, ó. Eles não responderam. Então, mais esses 50, tem que me dar o total, excluindo o Pedro. Então, vai ter que dar 250. Muito bem, então aqui, ó, 100, 120, 180, né, ó. Então, fica x. Mais, então, 120
180, 230, né? Mais 230 é igual a 250. Conferindo, 120, 180, 230. Isso. Portanto, x vai ser 250 menos 230. Então, a resposta é 20. Então, 20 pessoas assistiram apenas séries nacionais. Então, a resposta é a letra E. Tá aí. Vamos adiante. Questão número 2. Vamos copiar essa questão, então. Questão número 2. Então, questão número 2. Em uma certa semana, Pedro quis assistir a exatamente um documentário diferente em cada dia. Considerando que na plataforma Star há um menu com 50 documentários distintos, de quantas formas Pedro pode escolher seu conjunto de 7 documentários? Então veja bem, são 7 documentários que ele vai escolher em 50, né? De quantas formas ele pode fazer essa escolha? A ordem aqui não vai importar, né? Os documentários serão escolhidos serão os mesmos. Se eu mudar a ordem, mas eu tenho que escolher outros documentários para o grupo ser diferente, né? Então, a ordem de escolha não importa, é um problema de combinação. Então, vai ser combinação de 50, 7 a 7, né? Então, vai ficar fatorial de 50 sobre fatorial de 50 menos 7, fatorial de 43, vezes o fatorial de 7. Então, esse é o total de escolhas, né, que ele pode fazer, né? Dos 7 documentários. Então, tá aqui, ó. Fatorial de 50, fatorial de 43, fatorial de 7. Então, a resposta é a letra D. Muito bem. Então, vamos adiante. Vejamos qual o próximo. Questão número 3. Vamos copiar aqui. Questão número 3. Agora, após haver escolhido seu conjunto com 7 documentários, de quantas maneiras Pedro pode distribuí-los? Um documentário por dia ao longo dos 7 dias da semana. Então, é só fazer a permutação dos 7 documentários nos 7 dias, fatorial de 7. Então, a resposta é a letra C. Resposta é a letra C. Adiante, questão número 4. Aí. Para fazer um lanche enquanto assistia ao documentário na sexta-feira, Pedro preparou uma bandeja com 3 itens: bebida, salgado e doce, né? Ele pode escolher entre 3 bebidas. Então aqui, ó. Então é bebida, salgado e doce. Ele pode escolher entre 3 bebidas, então refrigerante, ó, suco ou água. Então são 3 bebidas, tá? Tem 3 bebidas aqui a opção, ó. Então bebidas são 3 opções, né? Refrigerante, suco ou água, tá? Então tem aqui refrigerante, suco ou água, né? Depois salgados. Então, salgados. Ele tem 4 opções lá, ó. Tem batata frita. Então, batata frita. Cachorro quente. Pizza. Tá? Pô, assim, pra se diferenciar aqui. Pipoca. Tá? 3 doces, né? Então, doces. 3 doces. Então, 3 opções, né? Que é bolo. Bolo, sorvete, brigadeiro, tá? Que brigadeiro. De quantas maneiras distintas Pedro pode preparar seu lanche, né? Então, cada lanche deve ter o quê? Deve ter bebida, salgado e doce, né? Uma bebida, um salgado e um doce, né? Então,
Mas ele pode escolher isso aqui entre três bebidas, quatro salgado, três doce. Então, de quantas maneiras pode preparar o lanche? Então, princípio fundamental da contagem, né? Três vezes quatro vezes três. São três opções de bebida, quatro opções de salgado, três opções de doce. Três vezes quatro vezes três. Então, fica nove vezes quatro, 36 opções. Então, aqui a resposta é a letra D, né? Então, 36 opções. Tá aí. Vamos adiante. Questão número 5. Então vamos copiar a questão número 5. Ó, ao longo dos 4 meses de existência do grupo, Pedro, além dele mesmo, incluiu mais 120 integrantes. Ó, 120 integrantes. A quantidade de pessoas incluídas no grupo a cada dia, ó, nos 4 primeiros dias, ó, a cada dia respeitou o padrão de uma PG. Tá? Uma PG onde a razão é 3, tá? Então a razão é 3. Dessa forma é correto afirmar que no primeiro dia havia além de Pedro mais. Então veja bem, no primeiro dia vamos dizer que era X. São 4 dias lá, ó. 4 dias. Então, como é uma PG de razão 3, segundo dia aqui, 3x. Agora multiplica aqui para obter o próximo termo. Então, 9x. E no quarto dia, multiplicando por 3, 27x, né? Ó, Pedro, além dele mesmo, incluiu mais 120 integrantes, né? Então, a quantidade de pessoas incluídas no grupo a cada dia respeitou o padrão de uma progressão geométrica de razão 3. Dessa forma, é correto afirmar que no primeiro dia havia além de Pedro. Isso aqui é importante, ó. Além de Pedro, né? Então, vamos contar aqui a soma desses quatro termos aqui, ó. X mais 3x mais 9x mais 27x. Isso aqui tem que dar 120. Né? Então aqui vai dar, ó, 4 e 9, 13, 13, 27, 30, 40, né? Então 40x, conferindo 4 e 9, 13, 13 com 27, né? 40x se igual a 120. Portanto, x 120 por 40 vai dar 3. Então no primeiro dia havia 3 participantes. Resposta é a letra A. Bem, vamos adiante. Questão número 6. Agora, número 6 aqui, ó. Vamos lá. Número 6. Número 6. Durante os últimos 20 Durante os 26 últimos dias, houve inclusões de participantes em apenas metade dos dias. Isso aqui é importante, ó. Os 26 últimos dias, houve inclusões de participantes apenas metade dos dias. Considerando que já havia 121 componentes no grupo, a inclusão de participantes ocorreu a cada dia segundo uma progressão aritmética decrescente, tá? Com o primeiro termo igual a 40. O primeiro termo dessa PG 40. Ela é uma PG, perdão, uma PA, progressão aritmética decrescente, né? Tá aqui, é uma PA decrescente. Primeiro termo igual a 40. Então nós temos aqui uma PA, o primeiro termo é 40, e ela vai ter quantos termos? Olha lá, ó. Metade dos dias, ó. Durante os 26 últimos dias, houve inclusões de participantes em apenas metade dos dias. Então ela vai ter 13 termos aqui. Apenas em 13 dias, dos 26 últimos dias, houve inclusão de pessoas. Mas já havia 121, né? Já havia 121, incluindo Pedro, né? Então, posso afirmar que a razão dessa progressão é. Ele está querendo saber a razão dessa progressão aritmética. Muito bem. O que é que nós sabemos aqui, pessoal? Porque olha, veja bem. Eram 251 integrantes. Já tinha 121, então. Subtraindo aqui, nada, 3, aqui 1.
Então, nesses 13 dias foram incluídos 130 componentes para esse grupo, tá? Essa progressão aritmética, a soma desses termos tem que dar 130. Mas veja bem, nós podemos obter uma fórmula do termo geral dessa PA, né? Como é que fica o A índice 13? O A índice 13 vai ser o A índice 1 mais 12R, né? Portanto, o A índice 13 vai ser o A índice 1, olha lá, 40 mais 12R, tá certinho? Isso, muito bem. Então tá aqui o A índice 13, ó. Beleza? O que é que nós sabemos aqui, ó? Veja bem. Que a soma desses 13 termos, tá? A soma desses 13 termos tem que dar isso aqui, ó, 130. Vamos apagar isso aqui. Tem que dar 130. Muito bem. Mas qual que é a soma da fórmula aqui? Lembrando lá, a soma dos n primeiros termos de uma PA. É n vezes a1 mais an sobre 2. Então, ó, o n equivale a 13. Quem é o a1? 40. O a índice n, o a índice 13, que seria no caso, então, é 40 mais 12r. Isso aqui sobre 2. Olha lá, tem que dar 130. Tá? Então ficamos com o seguinte, ó, 13 que multiplica. Aqui fica 80 mais 12R, né? 40, 40, 80 mais 12R sobre 2. Isso aqui é igual a 130. Bem, esse 13 aqui eu vou passar dividindo, vai ficar assim, ó. 80 mais 12R sobre 2. 130 por 3 dá 10. Tá? Continuando o cálculo aqui, ó, 80 mais 12R, aqui, ó, fazendo o produto, ó, cruzado aqui. Então, 80 mais 12R vai ser igual a 20. Portanto, 12R é 20 menos 80. Portanto, 12R é igual a menos 60, né? Menos 60. 20 menos 80. Logo, R é igual a menos 60 por 12, menos 5. Então, a razão da progressão aritmética é menos 5. Resposta, letra D. Tá aí. Vamos adiante. Questão número 7. Número 7. Vamos ver aqui. Pedro pediu sugestões sobre o nome do grupo. João sugeriu que esse nome fosse um dos anagramas da palavra cinema. Maria, excelente aluna em matemática, gostou da ideia e rapidamente escreveu no grupo: entre as cinco afirmativas abaixo, a única correta é. Veja bem, vamos ver aqui se é essa letra A. A letra A diz que haverá 600 nomes possíveis, usando todas as letras. A palavra cinema, veja bem aqui, ó. A palavra cinema. Observe que ela tem dois, quatro, seis letras, todas distintas, né? Então, num de nomes possíveis, como foi sugerido que fosse um anagrama, né? Fosse um anagrama dessa palavra, e ela tem seis letras, né? Seis, então o total de anagramas, permutação de seis, fatorial de seis, seriam 720 nomes possíveis. Então, essa aqui está errada. Tá? Vamos ver a letra B. Haverá 12 nomes possíveis, começando com C e terminando com A. Ó, começando com C, então são seis letras. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Começando com C, terminando com A. Então aqui, só uma possibilidade, começar com C, uma possibilidade, terminar com A. As outras quatro letras, né, são quatro letras, eu vou permutar aqui. Então aqui vai dar fatorial de 4. Vão ser 24 casos, são 24 nomes, não 12. Então, também não é correta. Vamos ver a letra C. A letra C. Haverá seis nomes possíveis, com as vogais juntas e em ordem alfabética. Quais são as vogais aqui, ó? I, E e A. Juntas em ordem alfabética. Então, vamos colocar elas juntas
em ordem alfabética, né? Vamos colocar elas num bloco só. Então, em ordem alfabética vai ficar A, E, I. Em ordem alfabética, aí já colocamos as três letras. Agora eu preciso ter espaço para as letras C, N e M. Então, está aqui. C, N e M. Então, olha só, nessa ordem, então eu vou permutar quatro blocos. Então, permutação de 4 vai dar fatorial de 4, vão ser 24. E não 6, né? Mas a letra D, vamos ver o que aqui, ó, a letra D. Haverá 144 nomes possíveis com as vogais juntas, ó. Com as vogais juntas e nessa ordem, é P4, né? P4. Só que olha só, aqui falou vogais juntas, então não precisa ser nessa ordem. Então, permuta dentro desse bloco. Então, nós fizemos a permutação dos quatro blocos, está aqui, P4. Agora eu posso permutar dentro desse bloco, não precisa ser nessa ordem. Elas têm que estar juntas. Então, vezes P3. Isso vai ser fatorial de 4 vezes fatorial de 3. Isso é 24 vezes 6. Isso vai dar 144. 6 vezes 4, 24, 1, 2. 12, 2, 14. 144. Então, de fato, haverá 144 nomes possíveis com as vogais juntas. Então, a resposta da 7 é letra D. Tá aí, a resposta é letra D. Vamos adiante. C. Questão número 8. Vamos copiar então a questão número 8. Empolgada com a ideia de se comunicar por meio de problemas matemáticos, Maria declarou: "Ontem consegui assistir a N episódio da minha série favorita. E N é a solução dessa equação. Logo, Maria assistiu a..." Então, vamos ver, vamos resolver essa equação, então. Ó, fatorial de N sobre fatorial de N menos 2, isso é igual a 42. Então, nós vamos reduzir o fatorial de N até fatorial de N menos 2. Então, vai ficar N vezes N menos 1 vezes N menos 2 fatorial. Parou, ó. Sobre N menos 2 fatorial. Isso é igual a 42. Agora eu cancelo aqui, ó, esse com esse. Então ficamos com o seguinte, ó, n vezes n menos 1 igual a 42. Aplicando a distributiva, n ao quadrado menos n menos 42 igual a zero. Continuando a solução, então vai ficar, ó, delta vai ser b ao quadrado menos 4 vezes a vezes c menos 42. Portanto, delta vai ficar 1 menos vezes menos mais 4 vezes 2, 8. 4 vezes 4, 16. Né? Tá, isso. Portanto, delta é igual a 169. Logo, n vai ser menos b, então 1, mais ou menos raiz de 169, 13. 2 vezes a, 2. Então, o n1 fica 1 mais 13, 14 sobre 2, 7. A primeira raiz está aí, ó. O N2, 1 menos 13 menos 12 sobre 2 menos 6. Essa aqui não serve, né? Olha lá, N tem que ser um número natural aqui, ó. Então não serve. Não. Não serve. Então N tem que ser 7, tá? N tem que ser 7. Então vamos ver a resposta. 7 episódios, resposta é a letra B. Oitava resposta, letra B. Vamos para a nona. Aqui. Pedro quis formar uma comissão de seis administradores, olha lá, para o grupo, composta por ele e mais cinco dos outros 250 participantes. Então, Pedro está nessa comissão, tem que escolher cinco. Agora, para isso, pediu uma lista de voluntários para integrarem a comissão e realizou um sorteio para escolher. Apenas os nomes dos 50 primeiros voluntários entraram no sorteio. Então, de quantas maneiras diferentes essa comissão pode ser formada? Veja bem, é uma comissão, né? Aqui
Não falou nada, porque cargas são idênticas. Então, nos 50, a maneira de eu escolher, então, seria combinação de 50, 5 a 5. Mas veja bem aqui, olha só. Parece um fato aqui, ó. Ele pediu uma lista de voluntários para integrarem a comissão e realizou um sorteio para escolher, né? Então, apenas os 50, o nome dos 50 primeiros, isso aqui que é importante, ó, os 50 primeiros voluntários entraram no sorteio. Então, olha só. É primeiro feita, então, uma escolha de 50 nos 250, tá? 50 primeiros, né, que são voluntários. Então, eu tenho que escolher, então, 50 primeiro nesses 250, onde a ordem vai importar. Por quê? Porque vão ser os primeiros voluntários, né? Aqui pode aparecer mais de voluntários, mas apenas os nomes dos 50 primeiros voluntários entraram no sorteio. Como apenas os 50 primeiros, a ordem vai importar, a ordem com que esses voluntários vão aparecendo. Então, eu vou escolher 50 em 250, onde a ordem importa, né? Então, eu vou fazer um arranjo de 250 tomado aqui 50 a 50, tá? Então, tá aí, ó. Qual que é a resposta? Olha lá, arranjo 250 tomado 50 a 50 vezes combinação de 50, 5 a 5. Então, a resposta aqui é a letra E. Resposta é a letra E. Tudo bem, vamos adiante. Agora o nosso último por hoje. Então vamos ver aqui, ó. Décimo. Pedro decidiu que durante um final de semana chuvoso assistiria a uma comédia, a um filme de ação e a um filme de ficção científica. Considerando as 30 comédias, então ó, tem 30 comédias, 35 filmes de ação, tá? Filme de ação. E 20 filmes de ficção científica. 20 ficção científica. Existente no catálogo da Star, a quantidade de escolhas diferentes que Pedro pode fazer é um número. Então, veja bem, ele quer escolher, ó, uma comédia, que é uma comédia, um filme de ação e um filme de ficção. Então, são 30 comédias, 35 filmes de ação e 20 ficção científica. Então, o total de opções vai ser 30 vezes 35 vezes 20. Tá? Então, isso aqui, ó, 30 vezes 35 vezes 20, isso aqui dá, aqui, 21 mil escolhas diferentes. Tá? Então, tá aí. Bom, mas olha só, esse número é múltiplo de 9? Não é. Somando os algarismos, ele tem que ser divisível por 9. Não é. Ele é um múltiplo de 7? Sim, ele é um múltiplo de 7, né? 21 mil dividido por 7 é um múltiplo, tá? Vai dar uma divisão exata. Então, esse número aqui é um múltiplo de 7. A resposta é a letra B, né? Tá aí. Bem, pessoal, por enquanto nós ficamos aqui. Eu agradeço a atenção.